E aí, os caras, tudo bem com vocês? Sérgio Freitas aqui para mais um vídeo. E nesse vídeo de hoje eu vou trazer análises e sugestões de apostas para a 14ª rodada do Campeonato Brasileiro, os jogos que acontecem nessa quarta e quinta-feira. Antes de eu passar os palpites para vocês, quero pedir que vocês deixem o like no vídeo, clica no botão gostei, e também se inscreve no canal, clicando no botão vermelho inscrever-se e ativa as notificações clicando no sininho. Isso é muito importante para o crescimento do canal e é uma forma de vocês retribuírem toda a análise que eu trago aqui para vocês, beleza? Vamos lá então. Nós temos o primeiro jogo começando às 19 horas, esse mesmo que está aí na tela para vocês, o Corinthians enfrentando a equipe do Santos, né? Para esse jogo nós temos aqui um Corinthians que vem de um empate contra o Bragantino jogando fora de casa e o Santos conseguiu vencer a equipe do Goiás, né, pelo placar de 3 a 2 de virada. Eu acho assim que o Corinthians está num péssimo momento, né, tem um mexame muito alto para esse jogo e o Santos talvez viva um melhor momento do que o Corinthians. Tecnicamente falando também está jogando melhor. Tem o Marinho ali, um jogador que tá voando, mas o Santos joga fora de casa, né? E o Corinthians vai jogar em Itaquera, então acredito que isso equilibre um pouco as coisas. O handicap zero para mim é justo para os dois lados, foi o que eu precifiquei, é o que o mercado está oferecendo, então tá fé, né? Se eu pudesse dar uma sugestão aí no mercado de 1x2, seria empate. É uma partida que eu vejo tendência para empate. E se o mercado oferecesse um handicap positivo para algum dos lados, eu estaria aí apostando nessa linha positiva. Mas como não, eu prefiro ficar de fora, beleza? Próximo jogo, nós temos aqui às 19h15, o Grêmio enfrentando a equipe do Coritiba, né? O Grêmio vem para essa partida depois de um empate contra o Internacional no Grenal. E o Coxa conseguiu um empate também contra a equipe do São Paulo. Então são dois empates. Aí, e o Grêmio entra nessa partida como favorito, né? É favorito para esse duelo. Vai jogar dentro de casa. O time do Coxa é uma equipe bem limitada. A precificação que eu fiz foi um menos 0,5 e o mercado tá oferecendo menos 1,25. Cara, não tem valor esse Grêmio. O valor está do lado do Coritiba. Coritiba mais 1,25. Eu acho uma linha muito esticada para esse duelo. Na minha opinião, as linhas deveriam estar no menos 0,5 e aí eu vejo valor aqui, beleza? No jogo do Bahia contra o Vasco da Gama, nós temos um duelo interessante aqui porque o Bahia está muito pressionado, precisando de resultado, né? E do outro lado, o Vasco também vem de uma goleada aí que sofreu contra o Atlético Mineiro. Inclusive, naquele jogo nada deu certo para o Vasco, né? Foi goleado por 4-1, teve jogador expulso, o Andrei. Muitos erros coletivos e individuais. E aí o Vasco vem para essa partida agora contra o Bahia. O Bahia que está precisando muito do resultado. Perdeu em casa para o Sport. E tem. Provavelmente vai ter a ausência do Rodriguinho, né? Rodriguinho é dúvida para essa partida. Do lado do Vasco, o Andrei é desfalque. E eu acho que o duelo é equilibrado. Eu coloco as equipes no mesmo nível. Né? Apesar do Bahia estar lá embaixo, mas é um time que pode render mais. O Vasco também começou a cair um pouco ali na tabela do campeonato, né? Saiu do topo da tabela para a oitava posição. E por isso eu vejo mais 0,5 Vasco com valor. Eu vejo um duelo equilibrado aí, o mercado está oferecendo mais 0,5 a favor do Vasco. Lá na 8xBet, o mais 0,5 Vasco está pagando 1,85. Então tem valor, porque aí é dupla chance, né, para o Vasco. E é basicamente isso. Mais 0,5 a 1,85 é minha sugestão de aposta aqui para vocês. No jogo do Vasco, do Flamengo contra o Sport, nós temos aí o duelo dos campeões de 87. Que inclusive eu queria perguntar para vocês, quem foi que ganhou em 87? Foi o Flamengo ou o Sport? Coloca aí nos comentários para eu saber, né? O Flamengo vai jogar em casa, tem muito desfalque para essa partida. O Gabigol, o Arrascaeta, o Everton, o Gerson também desfalca a equipe. Mas em compensação, tem muitos atletas com muita capacidade que podem repor o elenco ali e entrar de imediato, né? Como é, por exemplo, o Pedro, Diego, Lincoln, Thiago Maia, o Ilharão são aí provavelmente as peças que entrarão no lugar dos desfalques do Flamengo.
É, o time do Flamengo também está tentando se organizar, né, com o Domenech Torre, o estilo de jogo totalmente diferente do Jorge Jesus. A pandemia, os atletas que de Covid-19 atrapalharam muito aí esse time do Flamengo poder render melhor, né? Mas o time já está se recuperando e vai enfrentar um Sport que está bem organizado, venceu o Bahia fora de casa na última, contratou o Márcio Araújo agora, já tem contratado o Thiago Neves. Já a Ventura deu uma cara nova a essa equipe, mais velocidade. A equipe saltou da penúltima colocação para a quinta colocação do Campeonato Brasileiro, né? E é interessante esse jogo, mas no meu ponto de vista, Flamengo é favorito para esse confronto, né? E a linha que está sendo oferecida para a gente é o menos 1,25. Cara, menos um no live é minha sugestão de aposta. Eu acho que é muito esticado, né? Na verdade, eu acho fé essa linha e o menos um. É, passa a ter valor aí no ao vivo, provavelmente a gente vai conseguir pegar essa aposta, beleza? Ao menos um, o time precisa vencer por 2 gols de diferença, né? Para quem não sabe, se vencer por um, a aposta é devolvida. Então acho interessante. Às 20h30, nós temos o São Paulo contra o Atlético Goianiense. Se fosse no ano passado, os escudos das equipes seriam bem parelhos, né? Bem parecidos, mas o Atlético Goianiense mudou o escudo esse ano. E vai pegar o São Paulo precisando muito da vitória. Já estava precisando muito contra o Coritiba, né? É, empatou, saiu atrás. O time, uma pressão absurda, conseguiu sair com empate. Poderia muito bem ter vencido aquela partida o time do Fernando Diniz. Mas agora o São Paulo vai jogar em casa. E eu acredito muito que qualquer resultado negativo aqui vai culminar na demissão do Fernando Diniz. Então, se os atletas realmente quiserem correr pelo Fernando Diniz, vão ter que fazer isso nessa partida, porque senão ele vai embora. E aí o Atlético Goianiense é um time muito organizado, né? Que evolução que teve essa equipe também, tava lá embaixo, já tá na 11ª colocação. E aí eu acho o seguinte, eu acho que essa odd tá justa, né? E o menos 0,75, né? O mercado tá no menos 0,75, tá justo. No live, menos 05 São Paulo, começa a ficar interessante a minha sugestão de aposta para vocês. É, no jogo do Goiás contra o Fluminense, né, nesse confronto aí, eu vejo um duelo equilibrado com a leve vantagem do Flusão. Flusão que empatou contra o Botafogo na última partida. Goiás, num jogo bem movimentado contra o Santos, perdeu. E eu vejo o time do Fluminense um pouquinho melhor, né? Apesar que o time do Fluminense teve um surto de Covid, né? Mas parece que os atletas não sentiram muito. Os atletas que chegaram conseguiram fazer bem seu papel sem comprometer muito. Então, é isso. Vamos ver aí, né? Por enquanto tá justo. Eu acredito que o Fluminense possa vencer ou empatar. E aí, como tem o menos 0,25, se tivesse um handicap zero, eu poderia pegar. Mas o menos 0,25 não tem valor. Eu prefiro ficar de fora. No jogo do Botafogo contra o Palmeiras, Palmeiras é favorito, né, para essa partida. Provavelmente vença. Eu até gostei dessa odd também, no menos 0,5 com odd alta. É, talvez a gente consiga pegar o menos 0,25, deixa eu ver quanto é que tá aqui. Menos 0,25 a 1,75, olha só, eu vejo valor nessa entrada, né? O Botafogo acabou perdendo alguns atletas ali, né? Sendo vendidos, então eu vejo valor. Essa é a minha sugestão de aposta aí, menos 0,5 Palmeiras ou até o menos 0,25 com odd de 1,75 lá no 8bet. E por último no sabadão, na quarta, né? Tô confundindo quarta com sábado. Na quarta nós temos Fortaleza e Atlético Mineiro. É, o Fortaleza dentro de casa vai enfrentar o Galo, que vem embalado. Acho que vai ser interessante esse duelo aí dos dois técnicos, do Rogério Ceni e do Sampaoli. Mas no meu ponto de vista, o Sampaoli leva vantagem, provavelmente vence essa partida. Minha sugestão de aposta aí, menos 0,5 Galo a 2. Deixa eu ver quanto é que tá aqui. É, Galo menos 0,5 a 1,93, beleza? Essas são as análises de quarta. Agora vamos para quinta-feira, dia 8. Nós temos dois jogos aqui: o Atlético Paranaense contra o Ceará. É, o Atlético vai jogar dentro de casa, vai enfrentar o Ceará. E o Atlético tem a ausência do Santos, né? Se eu não me engano, o goleiro foi convocado. E o Brasil tem um jogo ali contra a Bolívia. E o goleiro Santos do Atlético Paranaense vai desfalcar. Do lado do Ceará, o Ceará tem um retorno de alguns jogadores importantes que foram poupados na última partida, como é o caso do Fernando Sobral, do Luiz Otávio. Samuel Xavier ainda vai ser avaliado, mas tem o Vina também,
que vai jogar nesse jogo são reforços importantes para esse time do Ceará. Então eu vejo aí um jogo equilibrado, menos 0,25 fé. Eu acho assim um jogo que pode ter muita chance para empate. É mais uma sugestão de empate que eu deixei para vocês nessa partida, mas em termos de handicap não tem muito o que se fazer. As odds estão bem justas, beleza? E por último e não menos importante, nós temos aqui nessa quinta-feira às 21h30 o confronto do Red Bull Bragantino contra o Internacional. Um jogo onde eu vejo vantagem do Inter nessa partida. E o mercado nos apresenta um handicap 0 a 1,83 a favor do Inter. Tem valor, né? Eu, pelo menos, eu vejo valor esse handicap 0 Internacional. Teve um jogo difícil ali contra o Grêmio, teve uma expulsão, mas conseguiu empatar e sair com um ponto lá. E é isso, o handicap 0 Internacional, minha sugestão de aposta, beleza? Todas as odds, sugestões de aposta que eu passei aqui foram dadas através da 88bet, a casa que eu utilizo, e recomendo para vocês, meus seguidores. O link para se cadastrar estará na descrição. A 88bet é uma das melhores oportunidades que você tem para poder apostar no futebol brasileiro. No, na descrição também terá o link do meu canal no Telegram e o site sergifreitas.net, onde você pode conferir análise de outros apostadores, de outros campeonatos, além de um curso gratuito disponibilizado para você, beleza? Então é isso, tamo junto. Se tem alguma coisa para agregar, alguma dúvida ou sugestão, deixa nos comentários. Lembra-se de compartilhar esse vídeo com seus amigos apostadores e até o próximo vídeo.